Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapestes. Vai começar mais uma. Pode parar. DJ Yada, não solta o pitch agora não. Espera todo mundo vir com a mão pra cima, tá ligado? Acho que esses bagulho aí não precisa nem pitch não, sem maldade. O bagulho é vibe mesmo, caralho. E aí, pode soltar agora, parça. Boa tarde, todo mundo certo? É nóis, família. Vamos chegar naquela vibe louca. Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! E o que? Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Mata esse cara no trap! Cauê e a Jota caiu contra o Basque, meu Deus, Deus me ajuda. Só que não te acuda, porque o tempo passa, a freguesia não muda. Vocês vão perder pra mim de novo, desse jeito arrombado. Sede duplo individual, a ordem dos fatores não vai alterar o resultado. Calma, calma, entendi a sua estrutura. Me diz por que sua dupla é aranha branca da cultura. Mano, aquela que passava no desenho. Cê tá ligado que cê não aguenta no desempenho. Mas é aranha, cê tá ligado, eu faço freestyle, sou consciente. Peguei a Mary Jane, porque eu sou aranha, só que com um homem na frente. Mas calma que eu chego matando, cê tá ligado que eu vou te explicar. Ele pegou a Jay Jane, mano, na verdade não é Larry. Eu acho que cê não pegou a Blood Mary. Se fuder, acho que eu errei minha rima. Na moral, vai pra ponte que partiu. Realmente a freguesia no mundo, aqui cê não ganha, é só lá na Zil. É, a Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. O parceiro aqui tá pegando a Mary Jane. Gaguejando desse jeito, a Mary Jane cê fumou. Oh, tá ligado, mano? Bagulho bem de chavado. Cê tá ligado que no bagulho eu sou freestyleiro. Não vem falar se é careta, nós bonde dos maloqueiros. É bonde dos maloqueiros, isso é verdade. Mas com grandes maloqueiros sem grande responsabilidade. Talvez você não saiba do que eu tô falando, mas olha esse cara, ele apenas tá me atacando. Grande responsabilidade, na moral a rima é elevada. Esse cara acha que é bom, mas eu percebi que cê não é quebrada. Esse daqui pra mim é o Shade, esse daqui pra mim não manda nada. Esse aqui pra mim é um bosta. Eu cheio de rima decorada. Trocadalho do carrinho, cachorro. Eita porra. Aê, barulho é pra um só, certo? Aê. Agora minha esquerda aqui com o teu de costa. Barulho que gostou das rimas do Basque Shade. Barulho que gostou das rimas de AJ e Cauê. AJ e Cauê 1-0, certo? Quem terminou começa. Quem terminou começa. Você que começa, tá? Vai terminar? Eu vou pedir um favor aqui pra vocês. Que eu comecei a pedir na segunda fase da semana passada, mas hoje eu vou ter que pedir agora. Dá um passinho pra trás aí na verdade, mano. Dá um passo aí pra trás. E vocês também, MC, precisa abrir aqui pra câmera, demorou? Vocês também. Aí, MC, dá um passinho aí, ó. Usando o espaço. Tem um mais aqui, ó, pra separar vocês, ó. Vocês têm que ficar aqui no mais, ó. Tá vendo mais aqui, ó? Fica nessa linha aqui, demorou? Andrade, fala pra eles que ele, por exemplo, ele pode cobrir ele, pra não cobrir um outro, entendeu? Entendeu? Toma cuidado pra não cobrir ali um outro, demorou? É isso. Ah, você só vai soltar o beat nova. Quero ver. E o que vai escorrer? Então vem, Esse daqui é o Homem-Aranha, cê tá ligado que aqui nós tá facinho. Cê é o Homem-Aranha, nós é o duende. Enquanto cê subiu, nós acende o verdinho. Tio, fica quieto, seu cuzão, cê não tem informação. Quando cê pega o microfone, rimando cê é um cone. Mas se tu tem Johnny. Chega de bater na sua rima, é barata, você tá ligado? Você rima, mano, e a sua rima é chata. Por isso que você é duende verde, porque eu sei que no final do filme você é sempre que se mata, vagabundo. Você tá ligado que eu chego matando. Você percebeu que rimando é assassino. Por isso que você é muito fato. Se eu sou Homem-Aranha, você está aí. Falei que ele é aranha branca, eu errei, pois eu fiquei com medo. Eles me lembram Castelo, Rá-Tim-Bum, a dupla, o Mal e o Godofredo. Mano, vem maldade, vocês apanhar aqui hoje cedo. Tá ligado, sua rima é mal fraca, por isso vocês não entendem o enredo. Eu sou mal, olha só, isso é fato. Esse aqui é o flip e o flop, porque os dois ficam no meu sapato. Vocês, já tô ligado, a sua rima foi muito clichê. Cheio de decorada, é mais clichê do que falar que sua bochecha parece a do LC. A bochecha parece. Yeah.
demorou. Minha bochecha não parece a da LC, seu cuzão. Cê tá ligado que rimando agora eu vou na função. É que na verdade ele fala de referência, eu sou diferenciado, falo da informação. Você pode falar rápido, ô seu cuzão. Só que rimando na base agora na hora na esteca. Foda, eu tô travando pra caralho, mas quando você vem um rápido, cuzão, aqui nós breca. Você falou que nós é do Ratibu, né, mano? Rimando, eu sou verdadeiro. É Ratibu, eu respondo a pergunta, porque esse cara parece o porteiro. É, só quem lembra, mano, você tá ligado que te lembra. Fazendo rima, você tá ligado tudo aqui, eu faço mais estudo e percebe que você quer. Eu sou porteiro, pode ir pra, eu sou cristaleiro. Tentou entrar, mas deu falha. Passarinho, que som é esse? É o Bassi falando, bota na batalha. Mano, cê tá ligado? Cê pode vir aqui, cê não arruma nada. Viu? Cê não arruma, cê pode vir com essas ruas rimadas e coradas. Bum, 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 Castelo Rá-Tim-Bum. Bum, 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 Castelo Rá-Tim-Bum. Só que cê ramela e eu nunca ramelo. E tô na minha frente, cê Rá-Tim-Bum, entendeu? Agora eu vou matando você. Desse jeito agora cê se fode. Eu que sou porteiro dessa batalha. E hoje tu não passa nada e nem pode. Uou, uou. Barulho pra esse round! Terceiro! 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 Aí, mano, vou pedir barulho, tio. O bagulho não foi pompar, não. Barulho que gostou das rimas do Basque Shade? Barulho que gostou das rimas do AJ e Cauê? Tá igual. Eu quero barulho! Irmão, quem gostou das rimas do Basque Shade? Barulho! Irmão, quem gostou das rimas do Cauê e AJ? Eu tô pedindo mão, cachorro. Levanta a mão aqui, quem gostou das rimas do Basque Shade? Já pega direito. Vou começar a contar ali pela lei, certo? Um, dois. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 50, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, eu contei, é seu contato. 56, demorou? 56 pra vocês. Agora levanta uma mão só, esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas do AJ e do Cauê, certo? 56, hein? Ali do Brunovski, ó. Um, dois, é só pra uma, Nath, tá vendo? Você tá sendo uma dose. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27. 30, 1, T2, T3, ligado, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, certo? 58 a 56, o bagulho foi 2-0, família. Aê, barulho para a Basque Shade, que rimou pra porra. Da hora, 2-0. É isso. Deu 2-0 pra Wayne. Aê! Vamos chamar o próximo aqui? Agora na turma.